case, formar 80. Cabe nada. Ó, meu avô tá dirigindo leve. E eu assumi um pouco. Tá? Esse pedaço aqui foi tudo eu que fiz. Meu pai tá lá, ó. Nossa, essa aqui ficou. Rapaziada, acabei de dar ré aqui, né? Agora tá. Tá limpando ali, meu avô tá limpando a grade. Isso acontece, né? Acabou sujando. Cara, isso aqui é uma delícia, hein? Eu vou falar uma coisa. A única coisa que não gostei desse trator foi a ré dele. Esse engato tá aqui assim. O certo seria com reversor, nem aqui assim. Acelerador dele, temperatura, combustível, a RPM, a rotação. Limpa para-brisa, as luzes. Esse trator aqui é gostoso, hein? Claro, né? Aqui, eu não sei o que é, não entendo muito a estrutura. Falar coisa. Se tem gente, se tem alguém que trabalha na case, pra arrumar isso aqui não, isso aqui, porque eu não gostei não. Podia ser com o reversor aqui assim, pra frente, pra trás, aqui assim. Seria muito mais fácil. Tá, galera, olha o que é isso aí. Vamos ver se dá uma voltinha aí, né? Vamos ver se eu vou poder dar uma voltinha. Voltinha não. Vou poder botar aí.